ver são futelos bruto. Intima de com força e que os bico fica mudo. Nós tá de bonézão, mó chaveco no subúrbio. Muriçoca tá bolado quando vira aqui né susto. 10 horas da noite de palma tá na rua. Neon no painel, talismã no porta-luva. Nada com contrial, pelo amor, na moral. Nos bazuco rap, grita as periga, paga um pau. Que nem expresso um degrau de arrisque. Boys da classe nobre lá de Civic e whisky. Ah, mas tem seis boca, tem chevette astuciosa. Que é carro de malandro, caravan cabuloso. Na rua é o comboio, em ritmo febroso. Sobe e desce no morro e os polícia de bozo. Um bico na BR, pois da blitz nós não faz. O doca tá em cima, liga o som que não dá nada. Intima quando vira a quina, indubitavelmente pelas ruas da perifa. Os marapas sente um beck, na quadra rola um rap. De porta mala aberta, nem racha dos moleques. Só firmeza e ó, nos becos só da nós. Na quina do sigilo é só apagar os faróis. Disposição de sobra, quem vê na madruga corre. Em toca de aranha, muriçoca não dorme. Em carro de malandro, comédia não tem carona. No trajeto da quilombo DF até minha goma, sempre esperto. No meio dos polícia nós disfarça. Só no sapatinho, pá, fazendo um graço. Camufla, camina no banco, carona é mato. Na porta do colégio, quem tá no corre tá ligado. Febroso assim como o pôr do sol avermelhado. É que nos olhos de Bob na balada de sábado, farol desligou, parou, abriu as quatro. O polícia paisana no boteco grilado. Também quatro vagabundo cabuloso, ó as prata. Malandro é malandro e quem não vinga desembaça. Carro de malandro, carro de malandro, carro de malandro. Bote dos bruxos na madruga, nós trincou. Passou batido quando o polícia gritou. Ali é carro de malandro, pega, pega lá quem é. Mas através do fumê nem dá pra ver os boné. Pega, pega o seis boca na BR, quer é ver. Passa é mal, paga um pau quando o motorzão tremer. Danada, 10 minutos da quebrada, tamo em casa. Para no beijo na boca e desce uma gelada. Só na adrenalina, quem é? Os cu corre. Ha, nós tamo aí, amanhã mais um porre. Só de rolê, paga um pau se não correr. De boinha, claro, tô ligado que o bom é viver. Não fiz por mal, passa a bola que já era. E tima quando vira aqui, né? Só carro de favela. Carro de malandro.